Oi, gente! Estamos começando mais um vídeo para vocês. Para quem não me conhece, meu nome é Jéssica. Esse daqui Mohammed. É o Mohammed. Esse daqui é o nosso pequeno limãozinho, que hoje tá aqui no vídeo também. E essa daqui é a nossa doce Belinha. Sabe, ela é muito, muito calminha, tadinha. Muito calminha ela, olha que gracinha. Fofinha, fofinha, não morde, filha. E bom, eu só queria apresentar aqui a nossa família completa pra vocês antes de começar esse vídeo. Mas agora a gente vai colocar eles no lugar, porque senão daqui a pouco o limãozinho começa a cagar aqui na minha roupa e a Bela vai começar a morder a gente aqui. Porque ela não gosta que a gente fique o tempo todo agarrada com ela não, sabe? Então ela gosta de brincar, a gente vai deixar eles lá. E a gente já volta aqui com vocês pra fazer a tag do Eu Nunca. Muita gente pediu pra gente fazer essa tag. Então, eu vou colocar o limãozinho aqui. Já vai deixando o like aqui no vídeo, tá, gente? Não esquece de deixar o like aqui no vídeo, porque ajuda demais o nosso canal. Então, já vai deixando o like enquanto eu vou colocar o limãozinho aqui pra gente começar a nossa tag do Eu Nunca. Bom, gente, nós já colocamos nossos bichos no lugar. O limãozinho tá aqui do nosso lado, a Belinha tá aqui olhando na janela. A Bela é a dona Fifi, sabe? Ela ama olhar na janela o que, que as pessoas estão fazendo lá fora. Ela é a vigia da rua, sabe? Ela fica vigiando aqui a rua. E eu busquei meu computador porque eu peguei essa tag aqui na internet. E agora eu e o Mohammed, a gente vai responder a tag Eu Nunca da infância, né? Da infância, da escola. Tinha várias tags na internet e a maioria das tags era Eu Nunca Pesadão, um monte de coisa assim. Mas como vocês sabem que nosso canal é um canal pra família, né, um canal bem tranquilinho, a gente vai responder esse Eu Nunca mais levinho, mais tranquilo. E bom, eu já expliquei ao Mohammed como que funciona o Eu Nunca. A gente pegou até aqui, ó, olha, tem umas xicrinhas turquinhas aqui, ó, xicrinha turca de café turco. Mas aqui dentro tem um suquinho de uva, né, gente, é um vinho bem fraquinho mesmo. E a brincadeira é assim, eu vou falar uma frase... E aí a gente vai responder eu nunca ou eu já. Já. Eu já ou eu nunca. Se for eu nunca, a gente não bebe nada. E se for eu já, aí a gente vai ter que beber, tá bom? E eu vou colocando a pontuação. Quem tiver mais eu já, perde. Uhum. Tá bom? Entendeu? Uhum. Eu acho que é assim, tá, gente? Eu nem sei se é assim, eu tô passando na minha cabeça. Mas enfim, vamos começar. Coloquei o computador aqui embaixo, gente, porque o computador tá dando muita iluminação, a minha cara tá ficando branca. A primeira coisa do Eu Nunca é o seguinte. Eu nunca bati em um colega de classe. Bom, gente, eu tava explicando aqui o Mohammed como que funcionava o negócio, tá? Agora a gente vai começar a sério mesmo. Vamos lá pra nossa primeira... pra nossa primeira coisa aqui, ó. Eu nunca bati em um colega de classe. Mohammed, você já bateu em um colega de classe? Eu já. Em quem? Ah. Não, você falou que nunca tinha batido. Ele falou comigo que nunca tinha batido. Batido? Crianças batido. Você bateu num colega da classe? Uhum. Por quê? Não sei. Não lembra? Não. Eu já bati, mas não foi uma batida, foi só um puxão de cabelo, porque eu tava conversando com um menino da minha sala, eu era muito pequena, nem lembro qual série que eu tava. Eu tava conversando com um menino lá da minha sala, que tipo assim, ele ficava muito sozinho... E eu também ficava muito sozinha, não tinha tantas amigas, assim. E aí, na hora do recreio, eu sentei do lado desse menino e ele tava cantando umas músicas, uns negócios assim. Aí eu falei, ah, eu lembro dessa música e não sei o quê, e tava conversando com ele. Aí tinha uma menina lá enjoada, sabe, que ela gostava de ficar fazendo gracinha com as pessoas. Aí ela começou a falar, ai, a Jéssica tá namorando, a Jéssica tá namorando. E ficou brincando, falou que eu tava namorando com o menino e eu não gostava do menino, eu só tava sentada perto dele. Aí eu fiquei com muita raiva, com muito ódio. Aí na hora que ela tava indo embora, assim, eu fui lá e dei um puxão de cabelo nela. E aí ela saiu chorando e aí eu fui pro outro lado também. Nem lembro mais o que aconteceu, mas não deu nada de ruim não, sabe? Mas foi só essa vez também. Agora então a gente tem que beber. Não beber? É, porque eu já e ele já também.
Ai, gente, nós não sabemos fazer essas brincadeiras, não. Nós estamos muito velhos pra isso. Você? Eu já. Aí já. Eu já bati na menina, coitada. Puxei o cabelo dela. Mas bem feito. Ela ficou fazendo graça comigo? Tá bom. Tá bom. Mas eu não vou beber rápido, não. Vou beber só um pouquinho. Ah, rápido. Tá bom. Um, dois, três e tá bom. Tá bom. Tá bom. Tá bom. Ah, é suco, gente. Tá bom. Agora, o segundo. O segundo é o seguinte. Eu nunca chorei na sala de aula. Eu já vou começar. Eu chorava todo, qualquer coisa, gente. Eu chorava. Nosso Deus. Qualquer problema que dava, eu chorava. Qualquer coisa que acontecia, eu chorava. Se eu tirava uma nota ruim, eu chorava. Eu era chorona da sala. Eu acho que fui a pessoa que mais chorei na minha sala. Você? Já chorou na escola? Chorei? Escola? Sim. Já? Já, eu já. Ah, então vou ter que ver de novo. Você? Eu já. Eu choro toda hora. Eu choro toda hora já. Chora? É. Muito. Eu choro muito. Ah. Eu vivo chorando, gente. Eu sou muito emotiva. Uma vez? Uma vez. Eu já chorei muitas vezes. Milhares de vezes. Eu nem lembro mais. Até na faculdade eu já chorei. Na faculdade eu já chorei. Ah. Não. Eu sou muito chorona. Eu sou muito chorona. Então tá, eu já tenho que beber. Agora, número 7. Eu nunca colei nas provas da escola. Eu nunca. Eu já tentei colar, mas eu não consigo. Eu fico no nervosismo, no estresse. E teve até na faculdade, gente. Na faculdade, meu amigo colocou uma cola assim na minha mesa. Eu fiquei tão nervosa que eu fui amassando o papel da cola, suando no papel e eu não consegui abrir o papel pra olhar. Eu não consigo colar, gente. Eu não sou a pessoa que consigo colar na escola. Você? Não, entendo. Ah, hit copy check the mail. Ah, sim. Eu já. Já. Gente, eu nunca consegui colar. Eu ficava, nossa, num nervosismo, num medo. E se o professor pegar? Nossa, eu não consigo. Não consigo fazer isso. É professor, olha. Viu? Sim. Te pegou no flagra. Muito, muito... Ruim. Muito. Dá muita vergonha, muito ruim. Ah, não, Deus me livre. Então, ó, você pode beber... Porque... Você nunca? Eu nunca. Nunca? Nunca. Mentiroso. Nunca? Eu não consigo. Mentiroso. Não, eu não consigo, não consigo. Não? Eu fico com medo. Eu fico... Você não olha... Para os outros? Estudantes. Eu faço assim, não consigo ver nada. Não consigo ver, porque eu fico muito nervosa. Não olha? Não? Eu tento olhar, mas eu não consigo enxergar. Eu não consigo ver. Porque eu fico nervosa, eu fico tremendo. Ai, meu Deus, você vai me pegar. Ai, que ruim. Nunca consegui. Eu já fiz uma coisa. Eu já, tipo assim, eu deixava as siglas, tipo, pra me lembrar. Na carteira. Aí, tipo assim, se tinha alguma coisa que tinha que gravar, aí eu deixava o início das siglas escrita na carteira, assim. Mas colar de uma pessoa, pegar a resposta de outra pessoa, eu nunca consegui, gente. Nossa, eu começava a tremer e dava na cara que eu queria colar, e aí o professor já começava a me olhar e já dava tudo errado. Então, você pode beber e eu não vou beber agora, estou livre. Mohamed já colou, olha que coisa feia. Agora vamos para o próximo. Eu nunca fingi que estava doente para faltar de aula. Eu nunca. Nunca? Nunca. Não. Eu já. Falava, nossa mãe, eu já tô com uma dor de barriga. Ai, tô tossindo. Tô gripada. Você? Já.
sofro não ir na escola, que às vezes eu não tinha feito um trabalho, ou às vezes não tinha dado tempo de estudar alguma coisa, aí eu ficava com medo de ir. Aí eu falava, nossa mãe, ai, eu já tô com crise de asma. Começava a passar mal. Caído. Pra não ir na escola, eu já fiz isso. Que coisa feia, né? Mas já fiz. Eu nunca repeti de série. E nunca? Eu também, eu nunca. A gente não precisa de bebê. Eu nunca repeti de série. Eu já fiquei de recuperação uma vez em inglês. Foi quando meu pai faleceu. E aí eu não tinha todos os vistos do caderno. E a professora acabou me deixando de recuperação. Mas eu nunca repeti de ano. E inglês também foi a única matéria que eu fiquei de recuperação em toda a minha vida. Mas foi por causa da questão dos vistos mesmo. Os vistos valia ponto. E eu não tava indo na aula porque meu pai tinha falecido. Enfim, foi um momento tenso na minha vida. Mas aí depois eu fiz a prova final, passei também com nota boa, então ficou tudo certo. Teve alguma matéria na escola que você era ruim? Ah, biologia. Ah, biologia. Não, bom. Você não era bom em biologia? Não, gosto. Não gosto. Eu era ótimo em biologia. Eu tirava nota muito boa em biologia. Gosto. Em biologia. Você tirou nota ruim? Sim. Então vamos lá? Número 10. Eu nunca fiquei de castigo na escola. Eu nunca. Nunca? Ah, nunca. Eu já. Já? Já. Quê? Eu era muito pequena, muito pequena, e a diretora da escola veio pra dar um recado, alguma coisa, e na hora que ela tava falando, eu tava andando na sala. Porque eu queria conversar com uma menina, eu não sei, eu acho que era a Thaís ainda, era a Thaís Helena, eu acho. Não lembro mais quem que era, só sei que eu fui na mesa da menina e pra pegar alguma coisa, uma borracha, não sei mais o que que era, e a diretora tava falando. E aí ela ficou muito brava, que tipo assim, ela entrou pra falar na sala e eu tava pouco me lixando, eu tava lá querendo conversar com a menina. Aí ela me deixou de castigo lá na biblioteca, e mandou eu escrever não sei quantas vezes, um monte de coisa, assim, numa folha. Aí eu fiquei de castigo, foi uma vez só. Mas, nossa, foi horrível. Não gostei. Você é muito mal. Não! Muito mal. Não, eu era pequena, eu era super pequena. Você não é pequeno. Eu nem sabia que não podia fazer isso, eu nem sabia. Deixa eu ver. Estima aqui. Ah, eu já. Já? Ah, it's me done. Tem que beber, gente. Eu esqueci do negócio. Eu esqueci das regras. Então, eu já fiquei de castigo na escola. O Muhammad nunca ficou de castigo na escola. Eu nunca copiei a tarefa de alguém. Muhammad? Tá pensando, não consegue se lembrar. Pensando, sim. Pensando, e já. Já? Já. Eu também já. Nossa, eu era fera pra fazer isso. Sim. Eu chegava, aí as meninas falavam assim, Jéssica, você fez a tarefa? Odev, eu tamo soriola. Hangi, Odev. Não, tem tarefa, tá valendo ponto, vai dar um ponto pra tarefa. Aí eu ficava feito louca, copiando, correndo antes do professor chegar, copiava. Sentava na última cadeira, esperava o professor andando. Na hora que ele chegava na minha tarefa, tava pronta, ele dava o visto. Fazia muito. Então tem que beber, né? Meu Deus do céu. Não é uma boa estudante. Não era uma boa estudante. Você já. Não, já? Tá bom. Ah, você já? Tá bom. Tá. Então vamos lá, os dois copiou tarefa, gente. Nós dois copiamos tarefa. Se você também já copiou a tarefa do seu colega da escola, deixa aqui embaixo. Ó, agora o próximo é assim, ó. Eu nunca estudei em cima da hora pra fazer uma prova. Não, eu nunca. Nunca? Nunca. Mas teve uma vez
que eu não estudei, e aí ele não foi fazer a prova. Ele não foi fazer a prova, ele não tinha estudado, e aí ele não foi lá fazer a prova. Falou, deixa pra lá, deixou a prova sem fazer. Eu já estudei em cima da hora, tipo assim, faltando minutos, e é do mesmo jeito da tarefa. Eu chegava na escola, pessoal, Jéssica, você estudou pra prova? Aí eu, que prova? Aí as meninas, Jéssica, minha filha, estuda, hoje tem prova, hoje tem prova. Aí ia lá, me dava o resumo dos negócios, e eu estudava assim, no último segundo, faltando 2 segundos pra prova começar, eu tava estudando. Você já? Eu sempre olho o meu sonho? Sonho. Sonho. Sempre. Ah, que não sempre. Estudou. É mesmo. Sempre. Gente. Medo. Eu medo muito. Mohammed, ele tem muito... O maior medo dele, o sonho que ele mais tem de medo, é tipo assim, que ele vai fazer uma prova e ele não estudou nada pra prova. E ele sempre sonha com isso, e é o sonho que ele mais tem medo, assim, de sonhar. O medo dele é ir pra uma prova sem ter estudado. Até hoje, eu sonho com isso. Até hoje, gente, até hoje, desde... É um trauma da infância. Até hoje ele sonha que, tipo, se ele não. Que ele tá fazendo alguma prova e ele não estudou e ele não sabe nada. Tipo assim, ele morre de medo, sabe? De fazer uma prova sem saber o que vai cair na prova, sem ter estudado. Não, você não sonha? Não. Não. Eu estudava em cima da hora, gente. Passava 1 segundo. Então, gente, eu já estudei pra prova em cima da hora, o Mohammed não, inclusive, é o maior pesadelo da vida dele, é ir pra uma prova sem ter estudado. Eu nunca rabisquei as mesas, cadeiras ou paredes da minha escola. Eu nunca. Eu já vou falar, eu nunca fiz isso. Não... Você? Nunca. Você nunca. E já? Já? Sim. Que absurdo! Não acredito! Eu tenho pavor disso. Desde quando eu era mais nova. Eu já escrevi mesa. Na mesa? Mesa. Por cópia. Ah! Sim, por cópia. Pra fazer cópia. Não, isso eu Sim. também. Eu também. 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 Eu já. Mas eu escrevia e depois eu apagava. Se liudo no som lá. Eu apagava, eu não deixava. Tipo assim, eu até desenhava um monte de coisa, depois eu apagava tudo e deixava limpo. Você apagava? Apagava? Sim. Sim. Apagava? Sim. Não, então, eu tô falando, é tipo assim, é fazer um monte de coisa e deixar lá, tipo, seu nome. Mohammed Aishe Seviogbi. Não. Eu nunca. Eu já fiz assim. Não gosto. Eu também não gosto disso, gente. Eu tenho pavor. O Mohammed entendeu que é tipo assim: a gente vai fazer uma prova e aí deixa lá alguma pista, alguma coisa da prova, né, pra poder lembrar. Mas assim, deixar o nome, fazer aquelas, como é que chama? Escreve número. Número? Telefone, número. Ah, Sim. Número de telefone. Telefone me. Ah, me eu, liga. Ah. Telefone me, eu gay. Ah. Sim. Na escola? Não, escola, outra. Ah, do lado de fora da escola? Não, sim. Mas, ah. Outro. Aí tava escrito, me telefone, eu sou gay. Telefone? Tem telefone, sim. Aí deixa o número de telefone para as pessoas ligar. Hã? Aí os meninos, vai lá, menino ou menina? Menino? Menino. Deixa o número de telefone. Menino. Me liga, eu sou gay. Escreve gay.
Meu Deus. Mas não é assim. Eu não sei. Não sei. Talvez brincadeira, não sei. Não sei. Eu também não sei. Pode ser, verdade. Pode ser só brincadeira, né? No Brasil tem muito isso, né? O pessoal escreve muita besteira, principalmente no banheiro. No banheiro tem muita coisa que o pessoal escreve, na porta do banheiro, nas cadeiras, né? Eu não imaginava que na Turquia escrevia. Mas eles escrevem na sala de aula. Como? Na mesa da sala. Muito. Escreve? Muito. Aqui muito. Também, então, os jovens são igual no Brasil, tá, gente? Também escreve um monte de coisa. Então, eu e o Mohamed, a gente não gosta dessas coisas, assim. A gente só escrevia umas diquinhas mesmo, pra gente não esquecer alguma coisa das provas. Vamos pro próximo. Eu nunca perdi o meu material na escola. Eu já? Já? Já. O que você perdeu? Você lembra? Caneta. Sim, borracha, caneta. Sim. Eu já perdi muita coisa. Não muita coisa. Eu já perdi. Eu lembro a maior tristeza da minha vida foi um dia que eu ganhei, gente, um jogo de canetinha pequenininho, assim. Eu acho que era da turma da Mônica. Ele era pequenininho, abria e tinha várias canetinhas. Eu levei pra escola toda feliz da vida, que, nossa Deus, eu tava apaixonada com aquele jogo, nem sei mais quem tinha me dado. Eu levei pra escola no primeiro dia e sumiu. Eu não sei se eu perdi ou se alguém pegou, alguma criança pegou. Mas eu fiquei muito triste, fiquei muito, muito, eu fiquei arrasada, cheguei em casa... Cadê minhas canetinhas? Que era a coisa que eu mais queria na vida, era canetinha. E aí eu perdi na escola, depois minha mãe ligou pra escola perguntando se eles tinham achado debaixo da carteira, não tinha achado. E aí eu fiquei muito triste, mas eu perdi muita coisa, régua. Eu acho que eu já até deixei a minha mochila na escola. Eu esqueci a mochila na escola, eu fui embora pra casa e deixei a mochila na escola. Assim, eu sou desse nível, assim, de esquecer tudo, tudo. As roupas também, a minha mãe sempre fazia as minhas roupas com um nome. Minha mãe colocava nome em tudo, porque se eu perdesse, né, pelo menos tava com o meu nome. Mas eu era craque pra perder. Então a gente tem que perder. Sim. Eu já, você já... Então... A gente já perdeu as coisas na escola. Então vamos lá, a próxima é a seguinte. Eu nunca menti para o meu professor.